É. O que está indo fazer hoje? Projac, DJ, faz o manja, hein? Faz o manja, já vai me convidar. A gente tentou Obrigada. Fazer foto aqui, mas não deu. Ai, mas ó, tô tirando umas fotos aqui na Jacoração, porque uma música de alguém aí entrou na novela. Vanna não é santa, tá? Mulher casada, Malvina Salvador, estava ali no carrinho de trás. O que você falou? Fala agora, quero ver. Fala. É um homem bonito. Devagar, contrai. 3, 4, 5, 6. Mais alto. 7, 8, 9. Joga a cabeça pra frente. Joga a cabeça pra frente. 1, 2, 3, 4, 5. Quando você não pode comer muita porcaria, você faz o quê? Pasta de amendoim com whey e um pouquinho de açaí pra adoçar a vida do campeão.